Fala galera, aqui quem fala é Gabriel e hoje nós estamos aqui para jogar Tom Corredor mais uma vez, é a volta. Atualizou da atualização de Ano Novo Chinês, mas esqueci de mostrar para vocês. E hoje nós vamos bater meu recorde aqui e só isso, então bora lá. Tá com uma abertura de cowboy. E aqui a atualização de cowboy. Eu queria tanto jogar numa atualização de Las Vegas. Só que a atualização é muito antiga. Lojas americanas, olha aqui essa Peppa, olha essa Peppa, olha essa Peppa, mãe. Muito feia essa Peppa. Teve o vídeo da Peppa Pig jogando Minecraft no speedrun do Dream. Foi muito engraçado, mano. Teve vários memes. Teve os memes do I like Cutty. I like Cutty. Oh, não quero ver não. Eu não preciso construir nada. Já tá tudo completo. Vamos bater meu recorde. Olha só aqui minha pontuação. É 4.890.329 pontos, cara. Vamos lá. Meu, já começa com uma rapidez. Ei, caramba. Vai tacar mesmo comigo? Tá me tirando. Já começa com uma rapidez mó boa. Para isso, para iniciar. Vamos lá. Tem que acumular mais meus pontos. Vamos ver. Esse é outro jogo de corrida igual a esse. É estilo Toque Corredor, mas não é o que você está pensando. Não é o Toque Corrida do Ouro 2. E tem um jogo chamado Toque Corrida do Ouro 2. Bom, o nome do jogo é Unknown Run. Sabe aquele Unknown? Aquele bicho que só fica comendo bala? Ó. E agora tem uma amiga que se chama Oneli. E agora tem um filho que se chama Nebonoma. Ele tem uma filha que se chamava Nebonili. Nebonili. Sabe que o nome da namorada do não se chama Oneli. E agora era pra ter a Nebonili em vez de ter o Nebonoma. Eita, cara, me bateu aí na cabeça, cara. Sacanagem, hein? Tá sacanagem? Tá atirando? Tá atirando, trouxa. Tá atirando? Não. Não é preciso. Só quero ser mal. Eita, esqueci o safado ali. Sem moedas. Vamos lá, tacar. Agora eu vou tacar tudo. Eita, é 3, só faltava 3. 3 juntos. É, matei todos aí. Eita, caramba, olha a rapidez. Tá doida. Finalmente jogando no cenário padrão do Tom. É o padrão, o cenário mais básico de todos, né? Mais básico de todos. Eu quero entrar no Havaí. Eu quero entrar no Havaí do Rink. Do Rink havaiano. Eu quero entrar no Havaí do Rink. Eu desbloqueei pra quem eu não tô indo. Eu quero ir. Eita, cara. Olha lá.
Maria, vamos derrotar o cara. Derrotar o guaxinim safado, vamos lá. Vai lá. Eita, bateu a cabeça ali no negócio, mas ainda bem que eu tava de capacete. Ainda bem que eu tava de capacete. Eita, caramba. Eita, bola gigante, cara. Bola de... Eu não sei o que, bola de pedra. Bola de pedra gigante. Eita, lá também, cuidado pra não me atropelar. Eu falando... Mano, eu falo mais que o homem da cobra. Mas tu fala mais do... Mas Miguel, tu fala mais do que eu. Eu quero 3 estrelas. Eu quero 3 estrelas. Bati com 8 dedos, cara. Eu bati com ele com os meus 8 dedos. Não usei os dedos polegar, não. Não usei os meus dedos polegar. Não dá também. Vai pro sinal de cowboy. E a rapidez tá brava. Essa velocidade aí tá brava. Não. Eu vou ficar calado. Tá certo, galera? Tá bom, eu vou ficar calado. Ah, sério? Acabei que tem esse movimento aqui. Não dá nem pra ver mesmo. Ah, sério, ir pra rodovia do Henk, cara? Querendo o Havaí do Henk, cara. Ir pro cenário do Henk havaiano, cara. Não aqui, né? Não é cenário... É porque mesmo que é o começo da fase, né? Começo da fase. Ixi, Maria, tô falando. Melhor ficar do bico calado. Acho que não vou ficar de bico calado mais não. Ainda tô no cenário do fazendeiro Ginger. No cenário do começo. No cenário que eu comecei a jogar. Nossa, não. Ah, não. Ele é pra ter subido ali. Não é pra ficar em cima daquele trem. Não é trem não, né? Não é trem não. É um carro, sei lá o que é. Esse veículo. Sei lá o que é esse veículo. Eita Maria. Vai logo. Caramba. Galera, se vocês só vão deixar o like no vídeo se vocês jogam Temple Run, que eu gosto de Temple Run. Cara, é muito bom. Só que eu sou do Temple Run 1. Eu sou do Temple Run 1, cara. Eu não baixei o Temple Run 2. O Temple Run 1 só tem só um sinal do carro que só fica... Ai, o Havaí do Henk. O que eu tava falando é um cenário que o homem tem que correr da frente do monte de macaco, porque ele roubou um negócio. E agora o Temple Run 2 é um gorila gigante, cara. Um macacão gigante, um gorila gigante.
Só que tem... Ah, tem... Ainda bem que eu tinha dinamite suficiente, cara. Só que tinha 11 dinamite, eu paguei foi 10. Eita caramba, eita caramba, eita caramba. Eu capacete... Ah... Eu tava mais... Eu tava mais gamado pelo ouro. Tava pegando o ouro. O ouro. Eu queria pegar o ouro. Tô fera aí nesse jogo. Tô fera, rapaziada. Eita caramba, esqueci o ouro. Não era pra ter esquecido o ouro. Ah, caramba. Da próxima vez eu não vou esquecer do ouro. Não entrar no cenário da galáxia. Deixa eu passar aqui. Tirar um negócio aqui do meu olho. Ah, já que ele já foi mandar a terceira caixa, velho. Pera aí, depois eu assisto o vídeo, tá? Pra falar no meu outro canal, Pense o Gabriel. É só Pense o Gabriel mesmo. Meu outro canal, que eu tenho 4 canais, eu pedi foi 2. Eu falo onde tá a terceira caixa. Eu tenho que assistir o vídeo da Jaqueline pra depois ir lá no meu canal falar. Lá no meu outro canal. Falar onde está a terceira caixa. Agora, já que ele tá postando vídeos normais, em vez de shorts e lives, ela tá postando vídeos igual a Upboy, vídeos normais mesmo, não é shorts nem live. Tá postando igual a Upboy, só que os dela são curtos também, ainda são um pouco mais curtos. O do Upboy é tipo mais de 10 minutos. O do Upboy é tipo mais de 10 minutos, cara. Foi mesmo. Eita, eita. Quebra a cara. Quebra a cara, porque já tô com a cabeça. Já tô com a cabeça dolorida. Tô com a cabeça dolorida. O Tãozinho tá com a cabeça dolorida. O Hiperton tá com a cabeça dolorida. Eu não comprei com dinheiro real, que daqui a gente comprou o Hiperton com dinheiro real. Eu não comprei com dinheiro real. Comprei com uns OVNIs. Eu comprei com um apito, sabe? Eu comprei com 450 pitos, cara. Eu tinha 450 pitos suficientes. E ainda, mas eu tinha 650 apitos, cara. Eu fiquei com 250, aí deu pra sair comprando um cofre de diamantes. Um cofre de diamantes, cara. Deu muito diamante aí. Eu posso ir para o cenário do... Eu ia... Peraí, que sono. Eu construí a casa do Rei Cavanha para depois ir para o cenário do Ginger Fazendeiro. Como botar o seguro celular da Pia em apenas 3 passos? Clique em ver preço. Aí é só escolher a fabricante do seu celular, o modelo, a memória e pronto. Você já tem o plano econômico e o premium. E aí, curtiu? A mulher falou que se eu curti, eu falei não. Não deu pra vocês verem. Eita, lê. Vai, cacimba. Bazinga. Eita, cuidado. Eita, cuidado, que esse cenário é complicado. Ó o flip. Não tô falando do flip repetições não, cara. Eu tô falando do backflip mesmo. Backflip. Não tô falando do flip repetições, tá louco? Pode ser bicho feio.
Lá. Melhor não ir pro cenário do cowboy não, que é complicado, velho. A gente quebra a cara lá, numa rapidez danada, uma velocidade danada, só caramba. Eu queria também ir para o cenário da Angela Neon. Corrida noturna da Angela Neon. Pega o imã aí, rapaziada. Por que eu bati aí? Pesava demais. Vixe Maria, que banheiro horroroso. Tá quebrado esse banheiro? Vendo canal mecânico? Tem mecânico? Ixi, não é melhor usar o aspirador não. O aspirador não prova d'água não. Tá, eu tô dizendo no banheiro mais fedorento que todo mundo. A gente tem que melhorar essa casa dessa mulher. Ajuda a mulher aí, tá? Ajuda a mulher pra ela viver em paz com a filha dela. 16 minutos de vídeo. 16 minutos. Beleza. 16 minutos de vídeo. 16 minutos e meio. Eita caramba, quase bateu ali, cara. Achava que era o meu fim, cara. Eu não conseguia mais acumular todos os meus pontos, cara. Não bati no meu recorde. Mas hoje eu vou conseguir bater meu recorde. Porque faz tempo que eu não jogo esse jogo. E faz tempo que eu não bato meu recorde. Eita caramba! Quase me lasquei aí. Tá doido? É doido? Pô, me lasquei, cara. Ainda bem que tinha muito pra assistir. Ah, Shopee não, cara. Que panda fofo mesmo. É o mouse, esse panda é o mouse KP de, sei lá, só pra iPhone. Que iPhone é a pior coisa de todas. Pior celular do mundo. Nunca comprei iPhone. Não comprei iPhone. Caramba. Ainda bem que mudou de rapidez. Botou a velocidade máxima. Não. Eu vou ficar aí no chão, cara. É um perigo. Melhor ficar no chão. Eita, cuidado do veículo aí, rapaz. O final também é difícil, mais difícil que o cowboy, cara. O trilho de trem. Eu quero bater meu recorde, cara. Não quero viver um plebeu não, cara. Eita. Eu pausei ali do nada. Do nada eu pausei, gente. Do nada. Caramba. This is fucking dumb. Ainda bem que eu tava de capacete. Não. Eu vou entrar no cenário, não.
primo Enzo 2 ver esse vídeo, ele vai ficar querendo esses caminhões. Mas ele é focado, mas só quer mesmo as comidas, cara. Porque ele é guloso. Quando eu vou comer um biscoito, ele já fala, me dá essa bolacha. Mano, ele fala bolacha. Eu peço pra falar bolacha, cara. É biscoito, cara. Daí eu vou dizer, hein? Também pro meu primo Miguel, que ele fala bolacha. Quando eu liguei pra ele, a gente tá brigando no telefone, falando que era biscoito, não ter falando que era biscoito, e ele falando que era bolacha. Deu uma treta danada. Vai ter animação hoje? Eu não sei se vai ter. Depende de vocês. É pra eu estar com uma pra pegar aquele capacete lá do lado esquerdo. Não vou pra esse cenário não. Não vou nem a pau. É difícil. E, olha, 3 milhões de pontos. Só falta 4 milhões de pontos. 4 milhões e 800 mil. 4 milhões e 800 mil pontos. 4 milhões 890.329 pontos. Só falta essa. Para. Faça esses pontos aí para eu conseguir bater no recorde. Eu vou bater no recorde para 50. Eu vou bater quando o meu carro. Quando eu só vou bater o botãozinho quando eu chegar a 50 aos 5 milhões de pontos, cara. Não era nesse não, cara. Ufa, ainda bem que tem o tamanho do vídeo, cara. Já 23 minutos. Better not let me down this time. Always good to start with a solid base to pile on the ingredients. What? A cara do cara, velho. Ah, burro. Ô, cozinheiro burro. Not even my dog would eat this, you donkey. I can't believe anyone would be this dumb. Eita, botou os bonecos tudo de cabeça pra baixo, ó. Do bolso ficou ainda mais desajeitado, tem que ser retinho, cara. Cara, burro, o jogador é burro, mano. Esse jogador aí é burro. Olha só, 11 mil moedas, cara. Não. Ufa, ainda que eu peguei avião, que avião não dá dano de queda. Dano de queda, não tô falando do mine não, tá? Não tô falando do mine não, que isso aí não é mine, né? Isso aí não leva dano não. Então não leva dano. Ainda bem que no avião a gente não bate em nada, que eu quase me lasquei ali. Ainda bem que peguei avião, ainda bem que peguei avião, cara. Se eu não pegasse, eu estaria lascado, velho. Eu já acabei de assistir o anúncio. Ainda batesse mais uma vez. Não vi anúncio aberto não, cara. Tem que ser mais alguns minutos. Eu peguei o avião, eu quase lascado aí. Eu quero bater no recorde. Eu quero chegar aos 50 mil pontos. Bater meu recorde, depois não bater no tomzinho. Porque eu quero chegar aos 50 mil pontos, cara. 50 mil pontos não, tá doido? Já tô com 4 milhons de pontos. Ainda eu vou chegar a 50 milhões de pontos? Não, 50 mil pontos não, né? Oxe, eu quero chegar a 5 mil pontos.
5.000 pontos não, cara. Tá doido. Eu estou falando errado agora não. Que número? 5 milhões de pontos, cara. 5 milhões de pontos. Vamos bater no recorde. Não vou bater no tomzinho não. No tomzinho não. Só esperar 50.000 pontos. Só esperar 50.000 pontos. E 50.000 pontos. Esperar chegar a 50.000 pontos. 50.000 pontos. Que aí eu bato no tom. Eu só vou bater no tom quando eu chegar a 50.000 pontos. É cenário da Ângela. Praia da Ângela. A prainha da Ângela. Não cai na água. O objetivo. Não cai na água não, tá? O objetivo é chegar aos 5 milhões de pontos, cara. Sério mesmo. Ai, tô quase lá, cara. Tô quase lá, mano. Que 26 minutos, cara? Oxente, rapaziada. Já voltar, pessoal. Bom, vamos lá. E por que eu entrei no cenário de skateboard, cara? No cenário de skateboard. Cometi um erro. Tá quase lá de eu bater no recorde. Tá quase lá de eu bater no recorde. Bati meu recorde! Agora é só chegar aos 50.000 pontos. Tô tentando ir da forma mais segura. Não! Ufa, anúncio. Olha o combo ali. O combo. Tá quase lá nos 5 milhões de pontos, cara. 5 milhões de pontos. Aê, boa. 5 milhões de pontos. Vamos bater aí. Meu pai amado. Pagar 640 dinamites, cara. 28 minutos. Aê, bati. Max pontos. Olha o tanto de moeda que eu paguei. 13.801 moedas, cara. Finalmente consegui bater meus pontos. Bater meu recorde. Finalmente, cara. Finalmente. Olha aí, eu tô falando desse jogo. Eu tô falando desse jogo aí, ó. Eu tô falando desse jogo. Eu tenho esse jogo aí. Não precisa instalar não, cara. Que eu já tenho esse jogo, cara. Como é que eu vou instalar se eu já tenho esse jogo? Vamos lá girar a roleta. Pra o que vai dar. Tá, 200 moedas. Tá ok, 200 moedas. Eu vou mostrar quantas moedas eu tenho aqui. Eu tenho um montão de moedas. Não dá nem pra ver tudo. Ó. E pra finalizar, vamos ir para uma corrida. Então era pra ter voltado no final do dia. Era pra ter apertado o botão lá da corrida. Eu vou voltar pro final do vídeo. E ir pra corrida. Vai! Vamos lá, pra corrida. Aceleração, eu vou assistir a música para aceleração. Caraca, um bebê abandonado.
sabia que ele ia errar. Ixi, Maria, não tem não. Então vai sem capacete mesmo. Vamos lá. Batendo com a Angela e com o Ben. Já tô com o poder de aceleração. E ainda é dos outros países, tá? Tô batalhando. Eu sou do Brasil e outros são de outros países. Que eu nem lembro o nome mais. Eu sei do nome, mas não lembro mais. Eu vou tentar buscar na memória. Vamos lá. Eu quero ser o primeiro lugar. Quero ser o número 1. Eu sou o número 1. Você que tá em segundo lugar. Tô falando igual o Eduardo Edward, cara. Eita, poxa. Por que, rapaz? Por quê? Por quê? Por quê? Eu quero ser o número 1. Eu sou o número 1. Esse país eu não sei, só que eu sei. Esse daí é a Rússia. Esse país aí é a Rússia. Só que eu não sei esse país não, que eu não conheço esse país aí não. Então, esse eu não acho. E é isso. Eu espero que tenham gostado e tchau.